céu, Richard. E agora como é que a gente vai fazer? A gente vai ter que juntar nossas economias. Quanto que sobrou de dinheiro aí, Violeta? Não sei, cadê minha bolsa? Pera, deixa eu ver. Quanto que tem aí? Deixa eu ver. Aqui, 100, 200, 300 reais. Só botou 200 reais, pelo menos. Gente, confundi com essa aí, a mesma cor. Achei que fosse 300. Cara, Violeta, e agora? O que a gente vai fazer? Cara, pra que você mandou eu comprar essa calça de 500 reais branca? Eu podia ter comprado qualquer pano branco, calça branca, não daria nem pra ver. Você é uma péssima influência pra mim, péssima. Você é muito consumista. Agora olha como é que eu tô. Graças a Deus que eu comprei esse óculos maravilhoso. É maravilhoso, mas não esconde essa sua cara de rato, né? Como é que a gente faz? Vamos dividir as tarefas. Você cuida do som, da luz, dos fogos. Cuida de tudo. E você? Eu vou cuidar da parte mais difícil, que é arrastar a Eleonora pra essa festa. Mas eu vou arrastar, nem que eu pegue pelo aquele cabelo, aquela bolota que fica na cabeça dela. Bruxa! Ué, vidente? Do quê? Porta. Ah, ridículo. Tem uma verdade. Escuta aqui. Não vai vir na festa de Réveillon da Vila, não, ô bruxinha do 71? Filhotinho de Trump, você tá bem louco. Você acha realmente que eu vou largar a festa incrível que eu vou? Incrível, cheio de gente famosa pra estar aqui nesse mafo. Gente, vocês estão tomando quem? Coitada, você vai perder a festa daqui, vai estar lotada de famoso também, meu mozinho. Eu conheço o Carol Sampaio, o Diamante de todo mundo. Então tá, quem vai estar famoso? Vamos lá. Quem que você quer? Vamos ao contrário? Vamos voltar? Quem que você quer? Quem eu quero, tá bom. Tô indo passar no iate de Rione... Rione? Quem eu quero? Vamos pensar. Tô indo passar no iate de Rony Von. Eu acho que alguma coisa assim no nível seria o iate de Roberto Carlos, que não vai vir. Ai, tá até vergonha. Roberto Carlos pediu pra vir, querida. Oi? É, Roberto Carlos tava aqui desesperado atrás da festa. Amor, eu posso até ver o Roberto Carlos. Gente, tá muitas emoções. Posso ir? Você tá louco? Vou dizer uma coisa, estelionato. É crime, hein? Ai. 171 da cadeia. Por que você não tá presa, pilantra? Olha só, amor. Eu não acredito que o Roberto Carlos venha. Eu vou entrar, porque eu vou terminar de me arrumar, porque eu não tô afim de passar Réveillon no trânsito, mulher. Eu, hein? E aí, já tem festa pra o Réveillon? Que massa, eu também tenho. Tem uma legal aqui na vila, hein? É, bebida de graça, comida de graça, festão, vai ter eu aqui. Já tem uma festa pra ir? Ah, legal, posso mudar. Ah, tá, vai com o namorado, né? Tá bom, tchau. Dureza, hein? Dureza? Minha filha, é o quinto toco que eu tomo hoje. Tá bom pra tu? Ué, numa dessa sexta dá certo. O que você acha? Pode ser que dê certo. Vou tentar Juju, peraí. Eu tive um problema agora no negócio da festa. Ah, não, brincadeira. Não vai rolar mais? Não. O negócio é o seguinte, deu overbooking, né? E aí eu tô oferecendo pra você um convite totalmente VIP pro camarote Golden Shower. Eita! VIP. Caraca, sem pagar nada? Sem pagar nada. Não paga nada. A gente só tá pedindo uma contribuição, que é pra um fundo da Amazônia, de 50 reais, pra plantar 20 árvores lá na Amazônia, que é opcional. Mas se você não contribuir, daí também não entra na festa. Não, não tem problema. Eu sempre contribuo com o meio ambiente, eu vou ajudar 50 reais, né? Me dá logo 100, então, porque daí a gente planta 40. Era 50 agora? Dá pra plantar 20. Vamos plantar 40 árvores. Não dá 100. 40 árvores, então. Tô feliz em ajudar. Pronto. Agora tá tudo certo, né? Então tá tudo agora, bom. Só um minutinho. Oi? O que foi? Oi? Oi? Sim. Vou comunicar agora. Você acabou de ser selecionado porque é lindo, porque é gato, porque é gostoso, a ter um camarote compartilhado. Garota! Adorei isso! Compartilhar com quem? Fala. Com uma menina bem assim, ó. Sim, uma menina assim, mais ou menos dessa altura, assim, ó. Olhinho azul, um cabelinho curto pra quem gosta de cabelo curto, cabelo comprido pra quem gosta de cabelo comprido, magrinha, assim, ó. Entendi. É o quê? Alguém da tua família? Uma prima? Alguma coisa assim? Alguém bonito? Ô, garoto, quer ou não quer? Tá bom, eu quero. Quer, não, que eu quero. Eu quero, vou querer, calma, vou querer. Separa isso lá pra mim, eu vou compartilhar o negócio. Mas, ó, fala pra essa tua amiga, gata, que é bom ela tá lá quando eu chegar, pelo amor de Deus, minha filha. Tá. Tá bom? Tá. Eu vou, hein? Tá. Fala pra ela aí também, hein? Tá, tá. Eu vou. Tá. Ligar pro Roberto Carlos. Alô? Roberto Carlos? É hoje.
É hoje, não, não é essa não, peraí, não é essa não. Vem da vontade, com vontade, que você tá em mim, desligou na minha cara. Não deu tempo nem de avisar ele que só tem essas duas músicas autorizadas pra tocar aqui no canal. Ô, Henrique! Ai, gente, é medonha. Já comprou ingresso pra festa de Réveillon? A Violeta me passou um WhatsApp, mas não vou comprar não, achei muito caro. Ainda bloqueei ela e excluí o contato. É, vai passar de onde? Tá em casa chorando, bagaceira, sem noção, igual todo ano? Tadinha, meu amor. Vou passar com as minhas amigas numa traineira na Baía de Guanabara. Só sai de lá dia primeiro, carregada pelo SAMU. E ó, maior Réveillon, meu amor, Réveillon das montadas. Vai ter show, show de drag cover, cover de Madonna. Vai ser um babado. Deixa eu perguntar uma coisa pra você, ô demônio. É, você não tem um cover de Roberto Carlos pra me indicar, não? Tenho. Meu tio, Carlos Evanei. Melhor cover de Roberto Carlos do mundo. E como é que você sabe que é do mundo? Se você nunca saiu de Olaria, ô Coringa do Porque Batman. Todo mundo sabe, ô xoxadeira. Todo mundo sabe, tá? Todo mundo sabe. Inclusive, Miriam Rios beijou meu tio achando que era o Roberto Carlos. Beijo de língua. E liga pra ele aí, então, Suzy. Vou ligar, peraí. Ah, ih, é ruim a área aqui, sabia? Minha operadora não pega direito aqui. Tá sem crédito, ô pobreza? Tá xoxadeira, né? Tá xoxando demais. Oi? Tio? Ah, tá sem verdade. É que tá falhando. Tio? É porque tem um amigo meu que quer contratar pra um show. E fala que é de confiança. Isso, é uma pessoa maravilhosa. A produtora é produtor, é Rick, meu amigo. Pessoa maravilhosa, corretíssima. Ah. Isso, e tem vaga. Então confirma. Então, fala que se a gente topa. Fechado. Topa, fechou. Fechou. Rick, minha amiga, fechou. É, lá vem ela. E que música que vai tocar, ô Suzy? É, que música que ele vai tocar? Tio, que música que você vai tocar, cantar? Calhambeque, Fera Ferida, Ferida, Jesus Cristo, esse cara sou Fera eu. Fera Ferida, esse cara sou eu. É tudo que canta sempre, né? É, canta também é Mulher Pequena, que a gente adora aqui, tá? Eu não tô acreditando. Rick, você foi tão longe pra poder tentar me enganar. Me enganar com o quê, maluca? Você tá falando com o Roberto Carlos? Ah, eu tô. O Roberto Carlos é tio dela, é tio de tudo. Olha a cara dela, é idêntica a Roberto Carlos. Idêntica a Roberto Carlos. Ele é tio dessa monstra. Você acha que eu acredito? Me dá a prova. Amor, tio, peraí que eu vou botar no Viva Voz, porque tem uma fã louca aqui pra você. Sem noção. Vai, tá no Viva Voz, Bebeto. Suzy. Fala pra esse broto, bicho. Como é grande o meu amor por vocês. E adoro ele. Broto. Ai, eu não tô acreditando! Ai, eu não... Eu quero falar! Eu te amo! Eu te amo! Eu sei. São tantas emoções. Ai, meu Deus, deixa eu te falar com ele. Não, para! Deixa eu falar! Deixa de ser maluca, garota. Bebeto, depois eu falo com você. Tá tudo certo, tá? Pra festa. Ó, não. Ninguém vai de marrom, tá? Fica tranquilo. Fica com Deus, querido. Não, não é nada, não é nada. Até logo. Não, não tô acreditando. Suzy, ele é seu tio mesmo? Claro que é, menina. Ela parece a Vanessa da Mata, mas ela é sobrinha dele. É meu tio. É meu tio, eu amo. É o melhor que tem por aí, deles. Ah, menina, é o rei. Não, mas eu não tô acreditando porque ele tem show todo ano. Como é que ele vai cantar aqui? Não. Ah, mas ele não tá fazendo mais todo ano. Ele acha cansativo. Ele só vai fazer porque Henrique ligou, ele não tava fazendo nada, tomando uma cerveja com Vanderléia. Aí aceitou. Aceitou por causa de Henrique. Então eu quero vir. Não. Eu quero vir no show, você precisa me arranjar então, o ingresso. Tudo bem, você vem, eu vou, tá? Já tá na minha hora, tem que me arrumar, não tá? Não me ajuda, gente. Não tem, olha só, não tem ingresso. Eu tô com... Não tem ingresso. O ingresso esgotou, meu amor. Que for! Vamos lá. É milzinho. Quê? Milzinho? Ah, então não vai. Então não vai, milzinho eu sei, é muito caro. Eu sei, amor, eu sei. A pessoa não tem dinheiro pra pagar. Me segue no histórico que você vai ver. Aqui, ó, 950. Certo, 950. Vambora. Tá? É mil, tá? Mas depois você me paga os R$50. Jesus Cristo! Jesus Cristo, eu estou aqui! Ai, que delícia! E aí, Isabelo? Fala aí, beleza? Mais. Tranquilo? E aí, cara? Já sabe quem vai na festa com você? Aqui, ó, pulseirinha. Olha, vale, eu tenho dúvida de quatro. Quatro? É, tem quatro caras. Quatro caras quatro. Disponíveis no Réveillon pra você? Ah, eu já passei por isso. É difícil, né? Não, é muito difícil. Não, e você vê, os caras cheios de compromisso, tudo desempregado, solteiro, largaram tudo pra ficar comigo. Os quatro, né? Os quatro. Não, já passei por isso, sim. Já passei, é difícil. Dá uma pena, né? Ah, dá uma pena. Não sei nem o que fazer. Desculpa, pra dar? Vou falar aqui pra você, Violet. Não tem ninguém aqui?
Queria mesmo levar a Jonathan. Queria muito com ele. Não quero ir com ele, não. Não, ele não merece, não. Não esquece isso, não sei nem se eu vou na festa. Esquece isso aí que eu falei, tá? Melhor você não ir mesmo. Vai chegar lá na festa, vai ver o Jonathan com outra mulher. Aí outra? Vai ficar. É. Como assim com outra? Ele vai levar outra? Quem é essa outra? Eu não sei, Isabela, quem é essa outra. O importante é você acertar agora comigo e depois você resolve se você vai ou não vai na festa. Não, eu vou na festa. Não, faço questão. Quero ver quem é essa outra que o Jonathan vai levar. Essa serigueta, eu faço questão de ver com meus próprios olhos. Olha aqui, ó. Paguei agora. Não, não. Ótimo, maravilhoso. Violeta, eu quase queimei meu cabelo. Você, eu tô achando essa festa aqui a sua cara. Como assim? Ruim. Gente, credo, é conceito, deixa eu te explicar. Ali, aquela área ali é a pirotecnia. Aqui as pessoas se pegam quando já perderam o critério, né? E aqui fica o open bar que tem bebida pra meia hora de festa. É, e quem é que fica bêbado meia hora de festa, maluca? Todo mundo, querido, sabe por quê? Porque eu roubei da oficina da Isabela etanol, misturei com Guaraná, temos nosso próprio espumante. Bom, então não é Roberto Carlos atração, né? É Drauzio Varela. Opa, e aí, pessoal? O que é que tem aí? Ah. Cara, você não tem noção de como é que tá isso aqui. É eu mesmo? Tô muito doido. É mesmo? Que bom, é, tava aqui seu kit, olha. Ah, Henrique, obrigado. O que é que tem aqui? Aí dentro tem uva, tem, ah, tem coisa de réveillon mesmo. Fica fazendo pergunta idiota essa hora. Ô, Henrique, obrigado. Você sabe que a Isabela falou que vinha, mas ela vinha com o date, né? Não, não vou poder ouvir o que você tá falando, querido. Que eu tô enrolado com Eleonora. Até lá. Então, eu, hein? Valeu. Violeta, cadê aquela amiga gata, hein, que você falou que vinha hoje? Tá aqui na sua frente. Minha frente? Ah, garoto! Que... Não tá vendo, não? Não tá vendo, não? Porque ela veio aqui, olhou pra tua cara, te achou feio, ordinário, você tava fraco, nojento, foi embora, vazou. Oi, Jonathan. Oi, Isabela. Cadê a outra? Ah, cadê a outra? Tá me vendo sozinho aqui? Uhum. Eu dispensei as 6 gatas pra ficar contigo. Jura? Juro. E eu dispensei 45 caras pra também estar aqui. Sério? Tá, mas calma aí, tá? Que o corpo novo, virilha nova, boca nova. Mas ainda é ano velho. É, significa que vamos passar o Réveillon junto? É, não deu meia-noite? Não deu meia-noite. Parou, parou. Agora, se vocês quiserem entrar lá no camarote especial, o Golden Shower é de vocês. Ah, então vamos lá. Tá, vamos, peraí, R$100. Patronão, a gente já pagou isso faz tempo. É. São 11h30 da noite, garoto. Pra entrar ali, tem que pagar R$100. Tá. Quer? Ah. Quer? Não quer? Vai embora. Toma, R$100. Vai embora. Tá bom. É R$100. Eu sabia que vocês não iam me decepcionar. Feliz ano novo, Violeta. Aqui, ó, quem chegou... Eleonora, você veio? Não, mas tô furiosa, porque eu tô vendo que não tem nenhum famoso como o Rick falou que ia ter. Olha, se você estiver mentindo pra Eleonora, a primeira ação que eu vou fazer nesse ano novo é expulsar você aqui. Boa. Da vila. Expulsa, expulsa. Eu vou pra outro lugar, meu amorzinho. Eu tenho treme-treme, eu tenho cilindró, eu tenho um monte de coisa... Eleonora, você não tem vergonha nessa cara, né? Por quê? O artista demora pra chegar, meu amor. Não, o artista vem cantar 4 horas da manhã. Tá, tá bom. Mas então vamos abrir o jogo. Quem é que vem? Suzy. Ah, Suzy Brasil vem. Ah, Suzy Brasil. Chegamos! Ah. Feliz ano novo! Não acredito. Aí, aqui. Você não perde aqui. Cher. Lady Gaga, ai, querida. Oi, Alcione, aqui. Vai lá, o marrom. Marrom maravilhosa. Não, não, Rick. Eu não tô acreditando que eu cancelei iate de Rony Von. Você me diz, pelo amor de Deus, que o Roberto Carlos que vem aí é o verdadeiro. Garota, Suzy, traz Roberto Carlos pra ela parar de eternizar a gente. Ó, a surpresa aqui. Ai, minha roupa branca. Tá chegando. Ai, ó, meu tio. Ó, ó. Com tantas emoções. Que legal, Roberto, ter vindo. Que pariu, Rick! Quem é esse? É meu tio, Carlos Evanei, melhor cover de Roberto Carlos do mundo. Esse cara sou eu. Esse, gente, legal ter vindo. Olha, vocês obrigado. Acabaram com o meu Réveillon. Só isso, acabaram com o meu Réveillon. Como que a gente acabou? Olha seu Lupercio se divertindo ali, que nem uma caveira. Rick, esse é o melhor ano novo da minha vida. Olá. E esse é o melhor especial da minha carreira. Legal você ter vindo, Roberto. Olha, quer saber de uma coisa? Eu vou embora pra Copacabana, que pode ser que eu ainda consiga pegar os fogos. Não tem como, porque a gente já tá na contagem regressiva na luta. Junta, gente! Vem! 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 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1! Yeah.